mamãe já contou da plantação de pepino? Já. A gente ia na plantação, pegava um pepino, ia pra casa, lavava, descascava e comia. Eca. Isso que é alimentação orgânica. Hoje nós vamos visitar a casa da minha avó, minha grande vó, a Meme. Assim a chamávamos. Ela faleceu em novembro de 2020. E eu não pude vir por causa da Covid. Chegamos na casa da Meme. É minha primeira vez aqui na casa dela desde que ela faleceu. A Meme, ai meu Deus, ela ficaria tão feliz de ver todos vocês. De rever todo mundo, né? É muito difícil, é emotivo, mas é necessário porque meus filhos precisam entender e conhecer a história deles. Aonde vocês vão? Tô conhecendo o espaço. Gente, eu acho que vamos dar a volta. Eu tô com medo de alguma coisa pular na gente. Tá bom, vamos por aqui. O jardim vinha daqui e até a entrada da casa. Bom, Matu, onde é que começa o terreno? Ah, ele vai lá de trás até aquela cerca de madeira ali. É quase meio hectare. Ah, é mesmo? Aham. Uau. Quase meio hectare. Quase meio hectare, ouviu isso? Eu ouvi. Ouviu meio hectare, tá bom. Sabe o tamanho disso? Pode falar nesse ouvido aqui? aqui. Meio hectare. E se a gente usasse todo esse meio hectare? É. Pra construir uma casa aqui? A sua mãe, eu imagino que não tá pronta pra abrir mão dessa casa. Exatamente. Definitivamente não. Por que você veio com essa agora? Porque você falou de derrubar essa casa e eu disse que a sua família não iria topar isso agora. Derrubar, eu gente, acho pode... que vocês dois têm muita coisa pra conversar, então eu vou me retirar senhora, um minuto. A senhora tá? É parte dessa discussão, eu, sabia? Eu, mas depois a gente isso, te chama. Melhor, melhor fazer mesmo. Assim. Eu entendo que a Karen esteja emotiva, mas faz poucos dias que estamos na Carolina do Sul. Tem muita coisa pra conversar. Olha, tem muita coisa para considerar. Beleza. Mesmo antes de começarmos a falar de casa. E eu não quero que você se apegue a isso como se isso fosse acontecer. Eu quero que a gente mantenha a cabeça aberta. Deixando isso de lado, se fosse outra situação, com certeza eu viria aqui bem mais vezes. Certamente eu não teria perdido o funeral da minha avó. Isso é fato. Então isso é aquele tipo de coisa, né? Eu quero muito estar aqui. Vem aqui, galera. Deixa eu mostrar pra vocês. Era aqui que a gente trazia os pepinos. Ah, a gente trazia os pepinos e lavava na pia. Sempre foi pequena, então não dava pros 20 netos ficarem aqui, né? Aí a gente vinha em tornos. Bem aqui, é. E ela falava, Karen, você já sabe comer pepino o dia inteiro. É muita coisa pra processar. Passei muito tempo aqui. Mas ter perdido a minha avó há menos de um ano é bem complicado. Tinha uma cadeira aqui. É essa, bem aqui. É essa cadeira, né, mãe? Aham. Ah, meu Deus. Essa cadeira. Cuidado, amor. Essa cadeira ficava sempre aqui. Aí a gente vinha e ficava sentado. Tinha alguma coisa especial na cadeira. A gente sentava bem aqui. O que, que tinha de especial assim, eu não sei. Mas a gente sentava aqui. E tinha outra ali, mas a gente só sentava aqui.